A divulgação e a internacionalização da criação artística contemporânea e do património histórico-cultural constituem um dos eixos da política externa do Estado português. Assim, é essencial a promoção da ação em rede por parte dos organismos com competências na internacionalização da língua e da cultura portuguesas, em articulação com as suas redes externas, fomentando a participação em plataformas de cooperação internacional. Desenvolvida pelo Camões, Instituto da Cooperação e da Língua, a plataforma EAS representa uma aposta no trabalho em rede e na modernização digital. Esta ferramenta digital inovadora sistematiza e integra informação de todos os serviços e organismos públicos que contribuem para a divulgação internacional da língua e da cultura portuguesas. Através das suas funcionalidades, a plataforma EAS permite de forma mais eficaz o acesso, a gestão, a divulgação e a partilha de informação entre agentes internos e externos das áreas governativas dos negócios estrangeiros, da cultura e da economia. Com a EAS é mais fácil trabalhar em rede, A. Articular, C. Comunicar, E. Envolver.